Boa tarde a todas, a todos. Vamos dar início à sessão. Pedimos que ocupem seus lugares. Exatamente. Muito bem. Sob a proteção de Deus, como eu disse ontem, de todos os deuses, sem nenhuma intolerância, com a liberdade religiosa que nós todos defendemos, está aberta a segunda sessão preparatória da primeira sessão legislativa da 13ª legislatura, destinada à eleição do presidente e dos demais membros da mesa diretora. Antes de seguir o rito determinado pela Constituição e pelo regimento da Casa, nós recebemos um mandato de intimação do presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Henrique Carlos de Andrade Figueira, em relação ao processo número tal, 15 números, impetrante Felipe Medeiros Pobel, impetrado Assembleia Legislativa. Ante o exposto, em face da urgência, defiro o pleito liminar para determinar que o presidente da Alerge ou parlamentar que o substitua se abstenha de exigir o voto aberto na eleição da mesa diretora a se realizar nessa data. Finalidade: proceder à intimação do impetrado para tomar ciência da decisão. Assinado. Bom, em vista dessa decisão do presidente do TJ, nós enviamos à mesa diretora que providencie os elementos para a votação secreta determinada por essa ordem judicial, o que já foi feito. Muito bem. Então, agora, nós vamos dar continuidade da seguinte forma. O rito da eleição obedecerá ao disposto do parágrafo único do artigo 5º, em sequência dos artigos 8, 9, 10 e 11 do regimento. Exercendo a presidência, por ser o decano, convido as deputadas Tia Ju e Marta Rocha para secretariarem os trabalhos. Deputada Tia Ju, minha companheira querida, das causas sociais e da liberdade religiosa, já se encontra aqui. Deputada Marta Rocha, deve estar aqui a caminho, está subindo aqui. Então, o que que acontece? Nós vamos registrar que chapas existem inscritas. Existe uma chapa inscrita. É que eu vou ler o nome e os integrantes da chapa. Depois a gente vai mostrar como é que vão falar os deputados Bacelar e Jair Bittencourt, a pedido deles, em que momento e por quanto tempo foi conversado e acordado. Temos a chapa Unidos pelo Rio. Vou ler os nomes que integram a chapa. Presidente, Rodrigo Bacelar, PL. Primeiro vice-presidente, Brazão, União Brasil. Segundo vice-presidente, Tia Ju, Republicanos, está aqui na mesa. Terceiro vice-presidente, Zeidan, PT. Quarto vice-presidente, Célia Jordão, PL. Primeiro secretário, Rosenberg Reis, MDB. Segundo secretário, Dr. Pedro Ricardo, PROS. Terceiro secretário, Franciane Mota, União Brasil. Quarto secretário, Giovanni Ratinho, Solidariedade. Primeiro vogal, Índia Armelau, PL. Segundo vogal, Dr. Deodalto, PL. Terceiro vogal, Valdeci da Saúde, PL. Quarto vogal, Renato Miranda, PL. Está aqui devidamente com a assinatura de todos os membros. É
chapa única. Apesar de ser chapa única, tem uma decisão judicial que a gente tem que cumprir. A gente vai determinar, explicar agora como é que é o procedimento. Em cumprimento à decisão judicial, a votação é secreta, mas temos a urna. Nosso companheiro Marquinho vai mostrar a urna, não tem nada aqui dentro. Está trancada a urna. E agora, os envelopes. Esses envelopes vão ser a sobrecarga. Vai ser assinada por mim, pela deputada Tia Ju, pela deputada Marta Rocha. Todos eles. E a cédula. A cédula também será assinada. Vou fazer muitas assinaturas. As cédulas estão, a chapa tem sim, não e abstenção. Sim, não e abstenção. Também tem que ser assinada por nós. Depois, quem vai chamar os deputados para votar? As deputadas Tia Ju e Marta Rocha, alternadamente, vão chamar as deputadas e deputados pela ordem alfabética. E aí cada um pega o envelope, pega a cédula, vai para a cabine, faz o seu voto, entrega aqui e será depositado na urna. É isso? Um a um. Irão na cabine. Na cabine, isso eu já expliquei. Isso eu já expliquei. Vão receber a sobrecarga e vão receber a chapa. A chapa única. Muito bem. Então, vamos. Vamos interromper a sessão por 5 minutos para nós assinarmos isso tudo aqui e depois vai começar a chamada pela ordem alfabética das deputadas e deputados para procederem à votação na forma que foi determinado pelo presidente do Tribunal de Justiça. Tem 70 cédulas. Tem 70. Espera aí, eu acho que tem duas aí. Tem duas, tem duas. Mas o nome da chapa não é esse, mas não faz mal. Fica assim. Não, eu estou vendo. Ah, é a chapa completa que vota. Peraí, foram duas, não?
depois ainda tem os envelopes. A gente aceita o seu voto de fora. Contra a gordofobia. Poxa. Só elas assim. É só elas assim. Pronto. Aí, enquanto isso, eu vou falar alguma coisa. Pronto, acabou. Bem, para informar aqui, enquanto isso está sendo assinado, nós já assinamos as cédulas, vão ser assinados os envelopes agora. Deixa eu dar uma informação aqui. Eu conversei com o deputado Rodrigo Bacelar, com o deputado Jair Bittencourt. Então, a combinação é a seguinte. Antes de começar a votação, o deputado Jair Bittencourt vai falar, explicar as razões da retirada da chapa. O deputado Bacelar, ele preferiu falar após a votação para agradecer. Um desejo dele, obviamente, será respeitado. Isso é para as pessoas não estranharem que o deputado Jair vai falar antes do início da votação e o deputado Bacelar pediu para falar após a votação para agradecer. Nós faremos exatamente assim como foi pedido por ambos. É um acordo extrajudicial, será cumprido. Né? Então, enquanto está sendo acabado de assinar aqui os envelopes, eu queria passar uma breve mensagem também, dizer o seguinte. Mais importante de tudo é a Assembleia avançar. Né? Esses percalços, tem disputa, não tem disputa, tem chapa, retira a chapa. Isso a gente vai saber aqui as razões, cada um vai falar sobre isso, não sou eu que vou me pronunciar sobre esse ponto. Agora, é sempre importante dizer que a Assembleia vai trabalhar e tem que trabalhar, todos os mandatos sempre serão respeitados, a mesa será respeitada, o regimento será respeitado. Isso é uma tradição. Né? Uma vez eleita a mesa diretora, ela é a autoridade. E o regimento é claro quanto à questão das comissões, da proporcionalidade, dos procedimentos, das CPIs. Em suma, tudo isso os antigos já têm conhecimento. As deputadas e deputados novos vão rapidamente se inteirar, já devem ter se inteirado das questões do regimento. Também aproveito para falar, sobretudo para as deputadas e deputados que estão começando o mandato, são quase metade, que
não se preocupem tanto com a questão dos cargos. Eu me lembro, né, no nosso primeiro mandato, alguns aqui nem eram nascidos, vários deputados mais jovens não eram nascidos. Os deputados tinham 5 assessores, 5. E a casa tinha, se não me engano, 16 comissões. E os deputados todos exerciam seus mandatos. Todo deputado, sendo ou não da mesa, sendo ou não de comissão, ele tem direito a apresentar os projetos de lei, a participar das comissões, a juizar ações, fazer manifestações, participar das audiências. Então, para que as pessoas não fiquem preocupadas, o exercício do mandato não é dado só por você ter o cargo A, B ou C. É dado pela qualidade do mandato, das suas bandeiras, dos seus projetos. Então, só para dizer que lá atrás tinha muito poucos assessores, muito poucas comissões, e todos os deputados e deputadas trabalhavam, né? E agora a gente tem muito mais deputadas, uma estrutura da casa muito mais eficiente. Então, era essa a mensagem também que eu queria passar. Não é o cargo que faz o mandato, é a atividade de cada deputado, né, e a sua participação no enfrentamento e nas alianças que eles fazem com outros deputados para conseguir aprovar as suas leis. Muito bem. Como é que estamos aqui as assinaturas? Estamos perto de acabar. Como eu expliquei, uma vez acabado isso, vão começar a ser chamadas as deputadas e deputados pela ordem alfabética para proceder à votação secreta por determinação do presidente do TJ. Ah, também pediram para informar que os deputados juvenis do Parlamento Juvenil estão acompanhando aqui a sessão. Uma iniciativa bacana de jovens, né, rapazes, moças, estudantes, participam. E esse Parlamento Juvenil, que depois vai se renovar, estão aqui acompanhando, alguns aqui nesse local, outros acompanhando lá da nossa sede no Alerjão. Estão acompanhando aqui essa sessão. O deputadas Tia Ju e Marta Rocha, eu estava vendo vocês assinando tudo isso, o frete que eu meti vocês aqui. Estava me lembrando uma lei que eu fiz de prevenção da LER, da lesão de esforço repetitivo. Eu próprio, na pandemia, de tanto mexer no celular, fiquei com LER. Eu que fiz uma lei para prevenir a LER. Isso mostra que casa de ferreiro. Corrigi prova, então. Não vão me matar. Mas aí cada uma tem que... Pela ordem alfabética, né? Ah, não, e antes de começar... Exatamente. Então, conforme o combinado, antes de começar a votação, nós vamos dar 10 minutos para o deputado Jair Bittencourt explicar, se dirigir às pessoas para explicar a retirada da sua chapa, fazer o seu pronunciamento. E logo ao final, o deputado Bacelar também disporá do mesmo tempo para agradecer, a menos que haja alguma disposição em contrário. Alguma coisa? O que será? Vai ficar sala de minar, não teve nada disso. Aí, mas aí declara o voto. Se for. Ah. Mas eu tenho que receber uma de minar, né? Se caçou a de minar.
cidade para falar. Aconteceu alguma coisa? Eu acho que o pessoal da cidade. Eu estou aguardando aqui porque o deputado Bacelar me fez um sinal para aguardar. Não sei se houve alguma coisa em relação a liminar. Claro, se a liminar for cassada, a gente volta ao voto aberto. Não há nenhum problema. Agora eu tenho que ser notificado. É isso? É isso? Aguardo. Aguardaremos essa informação. Depois outro fala. A questão é saber se o voto aberto mantém. Bacelar?
Tribunal de Justiça está entrando aqui, calma aí. Thank you.
Isso. Bem, retomando aqui os trabalhos, pedindo aqui para as deputadas e deputados ocuparem suas bancadas, a informação que o deputado Bacelar nos deu aqui agora é que a liminar foi cassada, mas não se sabe quanto tempo vai levar para ela chegar aqui. Em respeito aos deputados e deputadas que estão aqui, e por entendimento do próprio deputado Bacelar, que preside a chapa única que vai ser colocada em votação agora, nós vamos dar sequência ao procedimento, que já está tudo assinado, já está a cabine, senão a gente vai ficar mais 2 horas aqui esperando chegar essa liminar, está todo mundo já impaciente. Então, a informação é que caiu a liminar, mas, por entendimento do próprio deputado Bacelar e a pedido dele, e como está tudo isso pronto, a gente não sabe que horas vai chegar a tal liminar, nós vamos proceder como tinha sido anunciado antes, a pedido do deputado. Então, tudo tendo sido assinado, eu pediria silêncio aqui para os nossos colegas deputados e deputadas. As secretárias... Isso. As deputadas Tia Ju e Marta Rocha vão proceder à chamada dos deputados. Aí cada um se dirige aqui à cabine, vai receber uma cédula e um envelope, vai lá, marca o voto e entrega, bota dentro da urna. A urna já está ali? Está aqui. A urna está aqui. Ah, exatamente. Como foi combinado antes, deputado Jair Bittencourt terá 10 minutos para expor suas razões e fazer suas considerações conforme acordado. O deputado Bacelar preferiu fazer a sua saudação e agradecimento ao final da sessão. Deputado Jair, Vossa Excelência, por favor, tenha a palavra, ocupe a tribuna. Vossa Excelência, pelo entendimento nosso, dispõe aproximadamente 10 minutos para o seu pronunciamento. Cheio de fundamento, sensatez e razão. Copo d'água. Copo d'água, o deputado Bacelar pede um copo d'água. Não, deputado Jair Bittencourt que pediu um copo d'água, já estou confundindo aqui. Deputado Jair Bittencourt, um copo d'água com maracujina. Deputado Mink, meu amigo, presidente dessa sessão, graças a Deus eu não preciso de maracujina para falar hoje aqui, que se eu precisasse, tinha que tomar, deputado Deodato, 10 litros de maracujina. Mas o assunto hoje aqui é muito sério. E mais sério do que muitas pessoas pensam. Muita gente pode achar que há divergência pessoal com o deputado Bacelar. Muito pelo contrário. O deputado Bacelar tem todo o meu respeito e me conhece como político, como ser humano, como um deputado da região que representamos juntos. Tudo que tratamos e apertamos as mãos, nós cumprimos um com os outros. O que aconteceu de poucos dias para cá, e muitos dos deputados e deputadas que estão nesse plenário sabem o que ocorreu. É simplesmente um andamento da vida pública e da política. O importante é que chegamos a esse momento com um parlamento unido, com um debate que sempre precisa ser feito na Alerj, estabelecido. Talvez muitos colegas que não entendam o que estamos hoje aqui vivendo, vão agradecer de ter um parlamento altivo no estado do Rio de Janeiro pela data de hoje. Deputado Mink, que representa esse parlamento há 40 anos, sabe da importância do debate. 36 anos. E o deputado Bacelar comunga do mesmo sentimento, não tenho a menor dúvida. Mas cada um constrói a sua vida pública de um jeito.
Eu tive a oportunidade, meus amigos, de conhecer, além do voto, o coração de cada parlamentar que está aqui sentado. E sou grato a todos que abraçaram a minha campanha e também verdadeiramente me disseram: eu já tenho compromisso com o deputado Bacelar. Isso é parlamento, isso é debate. Deputado Bacelar, seria muito pior para nós dois e para a política fluminense que as eleições tivessem decididas sem passar pelo que nós passamos. Todos nós crescemos, todos nós crescemos, e o Estado do Rio ganhou. Quero agradecer aos parlamentares que estiveram junto com a gente até o final. Nós não chegaríamos nessa casa para hoje aqui ter um embate, porque não é pessoal. É histórico nessa casa, como é histórico o debate, é histórico o entendimento antes da votação. E olha como são as coisas. Nós não esperávamos uma votação secreta. O Senado Federal vota secreto. A Câmara dos Deputados vota secreto. O Supremo Tribunal Federal vota secreto. E o Parlamento Fluminense hoje vai votar secreto. Quero dizer, deputado Bacelar, que o meu voto é em Vossa Excelência, em cumprimento a esse acordo para o bem do Estado do Rio de Janeiro. Em respeito ao nosso governador, que até poucos dias eu era secretário dele como Vossa Excelência. Todas as minhas entrevistas feitas à televisão, ao rádio, queriam entender por que que eu entrei na disputa faltando poucos dias. Muitos tentaram convencer de uma forma mentirosa que era um motim, nunca foi. Porque até quinta-feira da semana passada estávamos todos combinados, certos e assentados de uma candidatura única. Mas faltou o debate, faltou o diálogo. E não faltou da parte do deputado Bacelar, longe disso. Faltou da nossa consciência entender que o parlamento é debate. E hoje esse parlamento está estabelecido, esse debate. Quero dizer aqui também que respeito muito o governador Cláudio Castro. E tenho certeza que conheço o coração desse governador e sei o que ele enfrenta para manter o Estado do Rio de pé com o trabalho que ele faz. Todos devemos ajudá-lo. Durante toda essa semana, nunca deixamos de dialogar, mas precisava que houvesse o debate. Da mesma forma que pude conhecer o coração dos deputados da esquerda, do centro e da direita. E hoje estamos todos aqui, com o seu direito de uma assembleia plural, refazer o debate e garantir a cada um, deputado Ottoni, o direito de falar, proferir, votar, vencer e perder nessa casa. Isso é o parlamento. E caminhando meu encerramento, deputado Mink, governador Cláudio Castro tem toda a minha consideração, tem todo o meu respeito. Eu continuo na base do governador Cláudio Castro. Haja o que houver. O governador Cláudio Castro, quando me levou para a base, nunca me prometeu secretaria. E ele sabe como eu trabalho, onde eu tenho meus espaços. E pude saber também como muitos aqui trabalham. Quero dizer, governador, ao senhor e à sua equipe, que talvez Vossa Excelência ainda esteja entendendo um pouco do percurso, como muitos de nós, mas daqui a 2, 3 meses, todos nós vamos ter a plena consciência que o melhor aconteceu, deputado Rosenberg. O diálogo está estabelecido. Governador, conte com o meu apoio. Conte com o meu trabalho, conheço o coração de Vossa Excelência. Vossa Excelência merece todo o respeito e apoio de todos os parlamentares dessa casa. Quero aqui encaminhando para o fim, quero agradecer a todos os deputados e todas as deputadas. Dizer que vale uma reflexão. Quando terminamos as eleições, deputado Rodrigo Amorim, nós tínhamos na nossa base, eleitos na chapa do governador, 47 deputados e 23 deputados eleitos numa chapa contrária, que teoricamente seriam de oposição. E todo o trabalho de uma semana, sempre se contou votos.
muitos ou poucos. E isso é natural. E tenho certeza que a base estabelecida com o governador Cláudio Castro está refeita nessa casa. Porque não chegamos ao debate final, ao voto de ganhador e perdedor. Eu saio com a alma lavada e com um sentimento de vitória do Parlamento, presidente. Permita-se me chamar meu presidente, Rodrigo Bacelar. Conte com esse deputado. Quero dizer ao povo fluminense que tudo que fiz foi de coração e por convicção. Quero agradecer muito, especialmente, ao PL, deputado a que eu pertenço, partido a que pertenço e que deputado Bacelar também pertence. Que vamos seguir unidos. Os 17 deputados vão seguir unidos com o governador Cláudio Castro, Pedro Brazão. E agradecer a cada um de vocês e pedir a Deus que nos abençoe, que dê espaço para que cada parlamentar que aqui chegou com voto popular possa fazer pelos que acreditaram em suas propostas. O pior dos mundos seríamos nós não termos essa casa. Parlamento Fluminense é histórico. Parlamento Fluminense é o maior parlamento proporcional do Brasil. O Rio de Janeiro é plural. E o Parlamento do Rio de Janeiro da mesma forma. Quero agradecer a cada um de vocês, os que nos ajudaram e os que não puderam nos ajudar. Dizer mais uma vez de coração, meu presidente, conta comigo, você terá um deputado aliado. Vossa Excelência tem personalidade e é combativo. Cada um constrói a sua vida do jeito que gosta. Eu tenho um jeito um pouco diferente do seu, mas admiro o seu trabalho, você sabe disso. Admiro o seu trabalho. E muito desse progresso do Parlamento deve ao trabalho do deputado Bacelar e de tantos outros aqui. Talvez o meu jeito, como vocês mesmo dizem, é mineirinho. Mas eu não conspirei, eu não tramei. E quem participou das articulações sabe. Mas estou junto com Vossa Excelência, pelo jeito de Vossa Excelência trabalhar, pela confiança que o governador tem em Vossa Excelência, pela forma que eu vejo Vossa Excelência como secretário de governo produzir para o Estado do Rio de Janeiro. Que Deus te abençoe, te dê sabedoria e consciência para sentar na cadeira mais importante do Parlamento Fluminense. Que Vossa Excelência está chegando hoje num lugar que pouquíssimas pessoas vão chegar no primeiro mandato, iniciando o segundo. Desejo que Deus te abençoe muito, te dê toda a força, que você possa ser, além de um defensor do Parlamento Fluminense, verdadeiramente o defensor de todo o povo do Estado do Rio de Janeiro. Que Deus te abençoe. Bem, depois do discurso do deputado Jair Bittencourt, do aperto de mãos, vamos proceder à chamada. Antes de proceder à chamada, queria apenas fazer, deputada Tia Ju, deputada Marta Rocha, uma curtíssima observação a todos os deputados e deputadas, que nós vimos aqui dois deputados da base governista que se separaram e se juntaram. Só lembrar que nessa casa tem também uma oposição democrática, e nós vamos exercer essa oposição de forma construtiva, de forma responsável e de forma democrática. A democracia supõe a oposição. Quem vê esse discurso fica imaginando que só há duas alas do governo que se separaram e depois se juntaram. Mas nessa casa, dentro da biodiversidade, também há uma oposição que fortalecerá a democracia, exercendo o controle, a fiscalização e o contraditório
como é próprio dos parlamentos. E seguramente, né, falo por todas as minhas companheiras e companheiros, vamos exercer com altivez e responsabilidade, respeitando a maioria e respeitando os direitos da minoria que a Constituição determina, inclusive da proporcionalidade e de participação em todos os trabalhos. Dito isso, passo à deputada Marta Rocha e Tia Ju, que alternadamente chamem as nossas deputadas e deputados para procederem à votação conforme foi. Agora está um pouquinho. Vamos dar 2 minutos para a tietagem aqui com o deputado Bacelar, já eleito por chapa única, mesmo antes da votação. Quem quiser fazer mais alguma selfie. E a gente depois pode começar a chamar. Deputada Marta Rocha, por favor. Boa tarde a todas e todos. Chamo o deputado Alan Lopes. Deputado Anderson Moraes. Deputado Andrezinho Siciliano. Questão de ordem. É o som. Ah. Boa tarde a todos e a todas. Eu queria fazer uma questão de ordem, senhor presidente. Tendo em vista que a cabine ela é um tanto quanto apertada, na decisão do TJ, eles não previram a questão da acessibilidade. Eu quero saber se, por acaso, não é uma decisão gordofóbica, porque se eu não conseguir entrar ali, não vou poder votar no meu candidato Rodrigo Bacelar? Está deferida a vossa questão de ordem. Obrigado, vossa excelência, senhor. Poderá votar muito obrigado. Sem entrar na cabine. Agora, para não ferirmos a liminar, vossa excelência, proceda discretamente o seu voto, que ninguém sabe qual é que é, forma a não descumprir a decisão que ainda está em vigor, embora saibamos. Presidente, eu vou tentar. Deputado Bacelar, sugere que Vossa Excelência entre de lado na cabine. Vou tentar adentrar na cabine, mas caso não consiga, está deferido. Muito obrigado, senhor. Deputado André Correia. Deputado Arthur Monteiro.
Deputado Brazão. Deputado Bruno Dauari. Deputada Carla Machado. Algum deputado ou deputada esqueceu um celular aqui? Na cabine, André Correia. Deputado Carlinhos BNH. Deputado Carlos Macedo. Deputada Célia Jordão. Marquinhos, pede para desligar o microfone aqui. Pede para desligar o microfone que a conversa está saindo. Desligar o microfone, desligar. Deputado Chico Machado. Vamos verificar se é possível. Acessibilidade é fundamental. Deputado Cláudio Caiado. O combate à gordofobia é fundamental para amenizar os espíritos e mostrar que a gente tem que garantir acessibilidade para todos, sem exceção. Parabéns, deputado Chico Machado. Mostrou que de lado tudo é possível. Deputada Dani Balbi. Deputado Daniel Librelon. Deputado Daniel Librelon, primeiro é a deputada Dani Monteiro, depois Daniel Librelon. Agora sim.
Deputado Delarore. Deputado Dionísio Lins. Lembro. Deputado Douglas Ruas. Deputado Dr. Deodalto. Deputado Dr. Serginho. Deputado Eduardo Cavalieri. Deputada Élica Takimoto. Deputado Fábio Silva.
Deputado Felipe Soares. Deputado Filipinho Ravis. Deputado Felipe Poubel. Deputado Flávio Serafini. Deputada Franciane Mota. Deputado Fred Pacheco Dom, Banda Dom. Deputada Gisele Monteiro. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Guilherme Schleder. Deputado Gustavo Tutuca. Thank you.
deputada Índia Armelau. Deputado Jair Bittencourt. Cadê o Jair? Deputado Jair Bittencourt. Deputado Jari. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Júlio Rocha. Deputado Léo Vieira. Deputado Léo Vieira. Deputada Lucinha. Deputado Luiz Paulo. Deputado Márcio Canella.
Deputado Márcio Gualberto. Deputada Marina, do MST. Deputado Munir Neto. Deputado Otoni de Paula Pai. Deputado Otoni de Paula Pai. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Professor Josemar. Deputado Rafael Nobre. Deputado Rafael Nobre. A partir daí fica.
Bota quantos nós? Um pouquinho? Thank you.
Boa tarde a todos os colegas, todos e todas. Estamos pedindo aqui para que ninguém saia, porque tá se vendo aqui uma questão, parece que chegou uma ordem judicial de mudança de votação. Então, seria bom ninguém sair do plenário e ir embora antes da questão ser resolvida aqui. Ordens são para ser cumpridas, né? Ordens judiciais têm que ser cumpridas. Pessoal, chegou aqui uma decisão, estamos falando aqui os deputados, deputado Bacelar, Chico Machado, Amorim, procurador Rodrigo. A questão é a seguinte, foi proclamada uma decisão pelo Luiz Felipe Salomão, e a decisão diz que a votação, deixa eu ler aqui melhor do que interpretar, considerando a urgência da providência pleiteada pelo andamento do processo de votação que agora ocorre, imprescindível a atuação excepcional dessa corregedoria com efeito... Ah, não, isso aí são os considerandos. Quero ver a decisão. Nesses termos, em caráter excepcional, com base no artigo 32 da Constituição Federal, bem como no artigo 8, 4 do Regimento Interno do CNJ, suspendo os efeitos da decisão liminar proferida nos autos do processo número tal. Comunique-se com urgência, após votem conclusos, para ulteriores deliberações no âmbito deste pedido de providência. Ministro Luiz Felipe Salomão, Corregedor Nacional de Justiça. O procurador, doutor Rodrigo, o deputado Bacelar e os deputados todos que estão aqui conosco, entendem que, se nós concluirmos essa votação, como a gente estava fazendo, por ordem do presidente do TJ, ela pode ser considerada inconstitucional. Então, o que a gente tem que fazer? Paralisar esse processo de votação e proceder ao processo de votação aberto. Só que esse é o problema. Eu levantei essa questão. Tem gente que já foi embora. Não há o que fazer. A gente tem que chamar de volta essas companheiras ou companheiros. Posso fazer? Chamada nominal, levanta a mão quem está aí, só para a gente começar a ver. Então vamos ver. Vamos fazer. Não, aqui tem a grande maioria dos deputados. Devem. Vamos ver quem. O problema é quem já votou e foi embora. Porque esses podem dizer, poxa, eu fui prejudicado. Vou proceder à chamada nominal para saber quem está aí, levanta a mão. Quem está aí, levanta a mão, diz eu. Daí mesmo, levanta sem vir a mão. No microfone. Só para a gente saber quem está aqui. Isso. Vamos marcar. Deputado Alan Lopes está aí. Anderson Moraes está aí. Andrezinho Siciliano. Pegar os nomes. Vai marcando aqui, o Bacelar, que é melhor. Estou marcando aqui. Andrezinho Siciliano está aí. André Correia. Vai marcando. André Correia.
Está aí? Esse celular de quem quer? Arthur Monteiro. Está aí. Brazão. Todos os deputados, tá, gente? Deputados e deputadas, para não ser prolixa. Bruno Dauari, já vi que está aí. Carla Machado. Cadê o doutor Rodrigo? Deputada Carla Machado. Carlinho BNH. Está aí. Carlos Macedo. Carlos Mink está aqui. Deputada Célia Jordão, está aqui. Deputado Chico Machado. Cláudio Caiado, está aqui. Dani Balbi, está aí. Dani Monteiro, também vi aí. Cadê a Dani Monteiro? Dani, deputada Dani Monteiro. Foi pegar café, mas eu vou botar um tracinho aqui. Daniel Liberon, está aí. Delarori, está aí. Dionísio Lins, aqui, o imperador. Douglas Ruas, aqui. Doutor Deodalto, doutor Serginho. Ah, eu não sei se chegou aqui. Doutor Serginho está ali. Eduardo Cavalieri. Está voltando, voltando. Vou botar um V, voltando. Élica Takimoto. Dani está aqui. Élica Takimoto. Está aqui. Fábio Silva, Felipe Soares, presente, Felipinho Raves, Felipe Pobel, presente, Flávio Serafim, está voltando, Franciane Mota, presente, Fred Pacheco, viu o Fred ali, Gisele Monteiro, já vi ali, Giovanni Ratinho, Giovanni Ratinho, ali, Guilherme Scheder, voltando, Gustavo Tutuca, presente, Índia, cadê a Índia? Ali, Jair Bittencourt, Jari Oliveira, está aqui, Jorge Felipe Neto. Oi, estou aqui. Presente. Júlio Rocha, presente. Léo Vieira. Está aqui. Lucinha. Alguém liga para a Lucinha. Já liguei. Luiz Paulo. Está lá. Luiz Paulo está ali. A Carla chegou. Ok. Carla Machado voltou. Márcio Canela. Ele é pequenininho, se não tiver aí... Cadê o Márcio Canela? Canela não está. Alguém está apontando? Não estou entendendo. Canela não está. Márcio Glauberto, está ali. Marina do MST, presente, já vi Marina. Marta Rocha está aqui do meu lado. Muni Neto. Muni. Otônio de Paula, pai. Cadê o paizinho? Pedro Ricardo, está ali. Professor Josimar. Presente. Rafael Nobre. Rafael está ali. Renata Souza, já vi. Renato Machado. Está lá, está lá. Está aqui? Está. Renato Miranda. Renato Miranda. Ali, ó. Cadê? Aonde? Ali. Ah, ok, Renato. Rodrigo Amorim. Presente. Rodrigo Bacelar está aqui. Roseveg Reis. Samuel Malafaia, eu vi o Samu. Tandy Vieira. Tiago Galhaço, também ouvi o Tiago. Cadê o Tiago? Ah, o Tiago está ali. Tiago Rangel. Tiago Rangel, está ali o Tiago. Eu estou aqui. Valdo Ceasa, presente. Valdecida Saúde aqui. Verônica Lima, eu vi a Verônica ali. Quantos estão? Cinco? Vinícius Cozolino. Presente. Vitor Júnior. Presente. Yuri. Tá aí? Ah, tá ali o Yuri. Zeidan. Tá aí. Então só falta a Lucinha. Eduardo Cavalieri, que tá voltando. Guilherme Scheder também. Alguém entrou em contato com ele? Guilherme?
Então, Lucinha, Guilherme. Guilherme está voltando e Cavalieri está voltando. Já liguei. A Lucinha não volta. E aí, então, no caso, só vai faltar a Lucinha. Cavalieri voltando. Canela está voltando. Aí o Canela. Está voltando também. Canela está voltando? Só a Lucinha que não está voltando. Só a Lucinha. Tá. Não tem problema, né? Pode ser, né? Vai ser a única. Pode ser, Luiz? Não. É só pra gente fazer. A gente vai fazer. A gente vai fazer. Vai ser uma chamada nominal. Cada um ver. Pode voltar a votação normal. Isso. Você já está devidamente intimado porque está assinado. Muito bem. Deputados e deputados. Microfone. Deputadas e deputados, nós já fomos, então, oficialmente comunicados dessa decisão. Portanto, a nossa votação secreta não vale mais. Vamos proceder à votação aberta, como sempre. Como é a votação aberta? Só recapitulando. Cada um é chamado, vem no microfone, proclama seu voto. Voto sim, não ou abstenção. E vai ser computado manualmente porque o painel não está preparado, não tem problema nenhum. É normal assim. Então, nós vamos pedir para os deputados sentarem, né? Então, como presidente, eu tenho que dizer que a votação secreta que a gente fez foi suspensa por ordem do ministro Salomão e nós vamos proceder à votação aberta. Então, eu peço... Quem é que vai ser? Deputada Tia Ju, deputada Marta. Deputada Tia Ju... Vamos ligar o microfone. Eu peço aqui a técnica para ligar os microfones à parte para os deputados poderem proclamar os seus votos. E há um pedido especial que já foi feito à deputada Tia Ju, inversão da ordem por uma questão de urgência urgentíssima. Então, a deputada Tia Ju vai chamar cada deputado. Vai no microfone de aparte e já tem o painel também? Já está o painel também? Não está. Não está. Bom. Deputada Tia Ju, pode, deputada Marta Rocha, podem proceder à chamada nominal para a votação aberta nos termos da decisão do ministro Luiz Felipe Salomão, Corregedor Nacional de Justiça. Presidente, queria... Presidente, queria pedir autorização para chamar primeiro o deputado Pedro Ricardo, claro. Que, em razão de viagem. Muito deputado bem. Deputado Pedro Ricardo. Obrigado, presidente, que é aniversário de um ano da minha filha. Então, eu voto sim, estou partindo para Saquarema. Obrigado. Voto sim. Um voto. Voto sim. Deputado Alan Lopes. Deputado Alan Lopes. Presidente Bacelar, eu venho de uma família muito pobre e humilde, mas a minha mãe me ensinou que na vida a gente tem que ter palavra. E a palavra que eu lhe dei há mais de um mês atrás, eu reafirmo aqui, meu voto é seu. Sim, presidente Bacelar, é o meu voto. Sim, dois votos. Deputado Anderson Moraes. Boa tarde, presidente. Boa tarde, presidente Bacelar. Estou aqui para votar, voto sim no nosso presidente. Voto Bacelar. Tenho absoluta certeza que o Estado do Rio só tem a ganhar com essa união da política que aconteceu hoje aqui. E estou aí, soldado da Assembleia Legislativa. Quero aqui
desejar uma boa sorte para o presidente Barcelar. É sim, presidente. Deputado Anderson Moraes, vota sim. Deputado Andrezinho Siciliano. Eu voto pela abstenção, presidente. Deputado Andrezinho Siciliano, abstenção. Deputado André Correia. Deputado Arthur Monteiro. Boa tarde, senhora presidente. Eu voto sim no nosso presidente Barcelar. Voto sim. Arthur Monteiro vota sim. Deputado Brazão. Presidente Barcelar e Brazão vota sim. Tá? Obrigado, senhor presidente. Que Deus abençoe seu mandato aí. Que esse mandato seja um mandato longo, tá bom? Muito obrigado. Obrigado, Emílio. Deputado Brazão vota sim. Deputado Bruno Dauaglio. Senhor presidente Carlos Mink, o meu voto é sim no deputado Rodrigo Barcelar. Dizer que é uma honra muito grande poder ter alguém da nossa região presidindo esta casa. O interior mais forte, eu tenho certeza que é um estado mais forte. Viva a política, viva essa união. Parabéns, presidente Rodrigo Barcelar, e aos demais deputados que não estão deixando eu falar aqui. Eu vou continuar falando até vocês pararem de me perturbar. Parabéns, presidente Barcelar. É sim. Deputado Bruno Dauaglio vota sim. Deputada Carla Machado. Deputada Carla Machado. Antes de dar meu voto, eu gostaria de cumprimentar todo o parlamento, todos os deputados e deputadas, cumprimentar meu amigo Jair, o Rodrigo Barcelar, né? Os membros do meu partido, dizer que eu opto pela abstenção, desejando que esse parlamento seja respeitado, os direitos dos deputados, e vamos juntos para uma sociedade muito melhor. Muito obrigada. Deputada Carla Machado vota pela abstenção. Deputado Carlinhos BNH. Boa tarde a todos, boa tarde, presidente. Uma honra muito grande aqui poder ombrear ao seu lado, presidente Barcelar. Meu voto é sim. No Barcelar, fosse honra sempre. Tamo junto. Deputado Carlinhos BNH, vota sim. Deputado Carlos Macedo. Voto sim, parabéns. Futuro presidente Rodrigo Barcelar, a toda a chapa. E cumprimento desde já a todos os colegas que estão ingressando aí nessa nova legislatura. Valeu, Dauari. Voto sim. Deputado Carlos Macedo vota sim. Deputado Carlos Mink. Então vou votar. Bem, eu, antes de haver duas chapas, eu falei com o deputado Barcelar que nós respeitávamos a maioria. A ideia é que a maioria governa a casa, governa a comissão principal, normal, sempre foi assim. Eu conversei com o deputado Barcelar e falei que não teria qualquer problema em votar, nós respeitamos a maioria. Bom, houve esse procedimento que todo mundo sabe, a formação de outras chapas, outros compromissos, e agora o deputado Jair explicou as suas razões, mas consultando meus companheiros do campo da esquerda, né, nós vamos nos abster. Vários de nós, mas essa abstenção em nenhum momento significa o não reconhecimento da legitimidade, e nós vamos reconhecer e prestigiar a presidência e, claro, seguramente lutar por nossos projetos, pela fiscalização do governo, pelo exercício responsável e democrático da oposição. Mas eu quero dizer que nós reconhecemos a legitimidade, sobretudo a legitimidade do deputado Barcelar, que tem plenas condições, já demonstrou, mas por uma questão desse processo que não foi iniciado por nós, é verdade, nem foi concluído por nós,
mas dentro do que foi discutido, sobretudo com os companheiros de esquerda e da centro-esquerda, independentes, nós mantemos o voto da abstenção, mas nesses termos do reconhecimento da legitimidade. Portanto, voto abstenção. Deputado Carlos Mink, abstenção. Deputada Célia Jordão. Uma boa tarde a todos e a todas. Em primeiro lugar, gostaria de felicitar nosso querido deputado Rodrigo Bacelar, desejar que Deus lhe abençoe e lhe dê muita sabedoria na condução dessa casa. Fico muito feliz de poder estar compondo essa mesa diretora, não é, por esses próximos 2 anos, não pela minha participação, mas, sobretudo, pela garantia da participação feminina, assim como Tia Ju, deputada Zeidan, deputada Índia, pela importância que tem a nossa presença na condução também dos trabalhos desta casa. Então, felicitar não só, né, Vossa Excelência, mas como também os demais deputados que compõem essa mesa, e felicitar o deputado Jair Bittencourt pela sua sabedoria da união. Nunca houve um racha no PL, que isso fique muito claro, mas um partido como o nosso, ele é composto de muitos deputados líderes, e esse debate foi muito importante. Então, parabéns a todos, não é, que compõem essa nova mesa diretora, e dizer que continuamos firmes no apoio do nosso governador Cláudio Castro. Meu voto é sim. Deputada Célia Jordão vota sim. Deputado Chico Machado. Inicialmente, eu quero agradecer a Deus por estar vivendo esse momento, um momento histórico do interior do estado do Rio de Janeiro, que após mais de 40 anos, um membro do interior do estado vai chegar à cadeira principal do Poder Legislativo. Quero aqui pedir a Deus que você, Rodrigo, que é meu irmão, meu amigo, que você tenha a lucidez de administrar para todos, como aqui fez no passado o doutor Cláudio Moacir de Azevedo, que foi um grande político, foi deputado junto com o nosso amigo Carlos Mink, e eu voto sim, porque eu tenho certeza que você é meu amigo, meu irmão, vai ser um deputado, presidente, amigo de todos. Sim, Rodrigo Bacelar. Deputado Chico Machado vota sim. Deputado Cláudio Caiado. Boa tarde a todos, boa tarde, presidente. Eu queria aqui desejar ao nosso presidente sabedoria, boa sorte, dizer que a família Caiado vota sim, Rodrigo Bacelar. Deputado Cláudio Caiado vota sim. Deputada Dani Balbi. Boa tarde a todas e todos. Seguindo a orientação estrita da direção do Partido Comunista do Brasil e também acompanhando o consenso da bancada de esquerda, a nossa mandata decide pela abstenção, desejando a todas e todos o exercício republicano da legislatura, a oposição e a base do governo, para que nós consigamos entregar melhorias concretas para a classe trabalhadora, sobretudo para a população fluminense. Um abraço e parabéns às nobres e aos nobres colegas. Parabéns, deputada. Deputada Dani Balbi, abstenção. Deputada Dani Monteiro. Senhora presidenta, presidente, em defesa da diversidade, da pluralidade do parlamento, da autonomia, eu voto abstenção juntamente com a minha bancada de oposição, mas desejo sucesso ao novo presidente para que a nossa casa como um todo possa prosperar. A resiliência necessária para o cargo, eu sei que Vossa Excelência já possui. Deputada Dani Monteiro vota abstenção. Deputado Daniel Libregon. Senhora deputada Mata Rocha, a todos os deputados presentes, quero aqui saudar todos que se fazem presente nesta casa. Eu sempre venho a falar aos meus pares, meus colegas, que quando nós temos um trabalho, nós não andamos em bando, nós andamos em grupo. E fica aqui hoje registrado, até para as mídias, que às vezes colocam o parlamento contra a população, às vezes o parlamento contra o próprio parlamento. E recuar nunca é perder, é reajustar e calibrar os caminhos para que possamos representar a sociedade de uma forma
responsável e fazer com que esta casa venha a cada dia mostrar a sua união, a sua força em representar o povo fluminense. Daniel Librelon, voto sim. Rodrigo Bacelar. Daniel Librelon, vota sim. Deputado Delagoglio. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos. Meu voto é sim. Que Deus te abençoe, meu amigo, meu irmão Bacelar. Deputado Delagoglio, vota sim. Deputado Dionísio Lins. Só lembrando aqui, os deputados fiquem, porque após a votação vai haver o pronunciamento do deputado Bacelar. Senhor presidente, senhoras e senhores, eu devo dizer da minha alegria deste parlamento hoje da aula. Democracia é isso. Democracia é você saber entender divergência. E eu vejo que hoje a razão venceu a emoção. E venceu sem ter vencedores ou perdedores. Porque nós temos hoje um presidente agregador, muito diferente daquilo que plantaram no nome dele no período de campanha. Rodrigo Bacelar é um homem de bem, honrado e de palavra. Pode não ser um diplomata, mas é um deputado que, quando aperta a mão, não volta atrás. Devo dizer que me lembro com muita honra do meu querido ministro e ex-governador Francisco Dornelles, a quem eu vou encaminhar a cada parlamentar um livro, a minha assessoria levará um livro dele que diz o seguinte: poder sem pompa. Agora, os nossos colegas desta Casa de Leis, os novos e aqueles que aqui ficaram, irão conhecer o verdadeiro Rodrigo Bacelar. Rodrigo Bacelar, que não atendia o telefone, mas cumpre, mesmo sem atender, aquilo que ele combina. De modo que eu encerro dizendo que o meu voto é com louvor para Rodrigo Bacelar, porque eu tiro o chapéu para ele. Que Deus nos abençoe a todos. Voto sim, Rodrigo Bacelar. Dionísio Lins, vota sim. Douglas Ruas. Senhor presidente, meu voto é sim, Rodrigo Bacelar. Douglas Ruas, vota sim. Doutor Deodalto. Boa tarde a todos e todas. Quero cumprimentar aqui a presidente. E falar, Rodrigo, você chegou no mandato passado, um pouquinho mais esbelto, mas muito trabalhador. E reafirmando o teu espaço, conquistando espaço com todos, assumiu a Secretaria de Governo, desenvolveu um papel importante, um momento nós passamos delicado aqui no nosso estado, e falar para você e reafirmar meu voto. Falar como o Dionísio Lins falou, a tua dificuldade em atender o telefone, mas isso aqui nós vamos cobrar juntos, na mesa diretora, que isso não vai acontecer. E reafirmar aqui e votar com muita convicção, voto sim, Rodrigo Bacelar, meu presidente. Doutor Deodalto, vota sim. Doutor Serginho. Boa tarde, senhor presidente. Dirigindo ao amigo presidente Rodrigo Bacelar, já declaro meu voto sim, te parabenizando, Rodrigo, desejando verdadeiramente que aconteça durante sua gestão, que aconteceu hoje, a unidade em favor do Parlamento do Estado do Rio de Janeiro, para a gente auxiliar o nosso governador Cláudio Castro. Meu voto é sim. Doutor Serginho, vota sim. Eduardo Cavalieri. Deputada Marta Rocha, deputado Valdeci, deputada Tia Ju, deputado Carlos Mink, que hoje nos preside. Aproveitando para cumprimentar o nosso colega deputado Jair Bittencourt, queria parabenizar o nosso futuro presidente, desejando todos os votos aqui de serenidade, equilíbrio, para que nos conduza da melhor forma possível e que mantenha a unidade do Parlamento. Voto sim.
Deputado Eduardo Cavalieri vota sim. Deputada Élica Takimoto. Pela abstenção, presidente. Voto pela abstenção. Obrigada. Deputada Élica Takimoto vota pela abstenção. Deputado Fábio Silva. Vai o quê? É uma pena, viu, presidente? É uma pena que eu só tenha um voto, porque se eu tivesse dois, os dois iriam para o Rodrigo Bacelar. Rodrigo, o desejo do meu coração é que você, que Deus esteja abençoando você, abençoando aquela cadeira que em breve você estará sentado, que Deus possa estar iluminando o seu caminho, intuindo os seus passos. Que Deus lhe abençoe rico e poderosamente, que você tenha um longo mandato à frente aí da presidência dessa casa. Que Deus lhe abençoe e, como costumo dizer na Rádio Melodia, um abraço, companheiro. Muito obrigado. Deputado Fábio Silva vota sim. Deputado Felipe Soares. Eu voto sim ao deputado Rodrigo Bacelar, com muita convicção, desejando que o senhor faça uma boa gestão, que Deus abençoe cada trabalho que o senhor conduzir nessa casa aqui, com muita sabedoria, muita paciência, para aturar os 69 deputados aqui, com ter certeza disso. Mas desejo e voto com convicção. Deus abençoe você. Voto sim. Deputado Felipe Soares vota sim. Deputado Filipinho Ravis. Queria desejar uma boa tarde a todos, cumprimentar o presidente. Na pessoa do deputado Carlinhos BNH, queria cumprimentar a todos os deputados, dizer que meu voto é sim, agradecer, Bacelar, pelo carinho, pela forma que você me recebeu, me orientando sempre, e quero te dizer que a gente está junto nessa jornada, pode contar comigo e vamos fazer do Estado do Rio de Janeiro um lugar melhor para a nossa população morar. Muito obrigado por tudo, voto Rodrigo Bacelar, sim! Deputado Filipinho Ravis vota sim. Deputado Felipe Poubel. Boa tarde, presidente, nobres colegas parlamentares, público presente e quem nos assiste pela TV Alerj. Nós vivemos numa casa plural, estamos numa casa plural. É natural a divergência de ideias, de opiniões, mas o Rio de Janeiro sai ganhando com essa unidade. Nós fazemos parte do mesmo partido, Rodrigo Bacelar. São 17 parlamentares. 17 parlamentares com ideias e opiniões diferentes. Eleitos pela população que cada um representa o seu segmento. Mas a unidade, em nome do governo Cláudio Castro, em nome da Casa de Leis, a Casa do Povo, meu voto é sim, Rodrigo Bacelar, presidente. Deputado Felipe Poubel vota sim. Deputado Flávio Serafini. Deputada Marta Rocha, deputado Carlos Mink, deputada Tia Ju e todos os meus colegas. A gente se reelegeu para seguir lutando aqui nesse parlamento em defesa da escola pública, para que o Estado do Rio de Janeiro deixe de pagar os salários mais baixos do Brasil, entre todas as redes estaduais, para os seus professores, para que a gente deixe de ser recordista de chacina. E aqui nessa casa, a gente está fazendo uma batalha para que o parlamento consiga se reafirmar como espaço de pluralidade, de diversidade, de respeito às opiniões divergentes e de fortalecimento da democracia num momento em que ela está sendo muito atacada no nosso país. Então, em conjunto com a bancada de oposição e defendendo essas lutas, a gente definiu o voto pela abstenção e vamos estar firmes, cobrando e trabalhando para que a nova mesa diretora que vai assumir cumpra com esse compromisso de garantir o respeito à diversidade, o pleno funcionamento e o fortalecimento desse parlamento. Obrigado. Deputado Flávio Serafini, Questão de ordem, deputado André Correia. Presidente, eu só estou com um probleminha de natureza pessoal, já tinha até saído. Só queria registrar meu voto aqui, se Vossa Excelência permitir. Claro. Deputado Rodrigo Bacelar. Então vamos registrar, como já há um precedente. Voto do deputado André Correia. Só um minutinho, presidente. Deputado Flávio Serafini vota abstenção. Deputado André Correia vota sim.
Isso. Deputada Franciane Mota. Boa tarde a todos. Voto sim, voto Bacelar. Deputada Franciane Mota, vota sim. Deputado Fred Pacheco. Queria cumprimentar o presidente Mink, deputada Tiaju, deputada Marta Rocha, deputado Valdeci. Dizer que para mim, Bacelar, é uma honra estar nesta casa e a todos os amigos também, que acolheu tanto tempo meu irmão Márcio Pacheco, a quem mando um abraço, sei que está nos acompanhando agora e torcendo pela sua vitória, você sabe disso. Eu quero declarar meu voto a um amigo que eu agora tenho e tenho certeza absoluta que nós vamos trabalhar juntos para que o Rio de Janeiro seja cada vez melhor. Meu voto é sim para Rodrigo Bacelar. Deputado Fred Pacheco, vota sim. Deputada Gisele Monteiro. Boa tarde, senhor presidente dessa sessão, deputado Carlos Mink. Boa tarde. Para esta chapa do senhor Bacelar, voto sim. Que Deus abençoe nosso mandato. Obrigado. Deputada Gisele Monteiro, vota sim. Deputado Giovanni Ratinho. Boa tarde a todos e a todas. E eu quero dizer que Giovanni Ratinho vota sim. E Jair, eu já lhe admirava. E com a sua atitude, passei a lhe admirar mais ainda, meu irmão. E quero dizer, presidente, você pode contar comigo para o que der e vier, você sabe disso. Eu, antes de me reeleger, eu já tinha lhe dado a palavra que iria compor com você. E quero aqui agradecer a todos os parlamentares que votaram na nossa chapa e agradeço do fundo do meu coração por terem me dado esse voto de confiança de compor na mesa diretora. Muito obrigado a todos. Deputado Giovanni Ratinho, vota sim. Deputado Guilherme Schroeder. Boa noite, presidente. Boa noite a todos os deputados e deputadas. Meu voto é sim. Deputado Guilherme Schroeder, vota sim. Deputado Gustavo Tutuca. Senhor presidente, desejando muita sorte, muita luz, que o Papai do Céu possa abençoar a gestão dessa mesa diretora, eu voto sim na chapa Rodrigo Bacelar. E parabenizando também o entendimento dessa casa, em nome do deputado Jair Bittencourt. Jair, parabéns pelo seu discurso e pela sua atitude e do seu grupo. Parabenizo a todos. Sim, Rodrigo Bacelar. Deputado Gustavo Tutuca, vota sim. Deputada Índia Armelau. Boa noite para todos. Boa noite para todos. Sou de primeiro mandato. Entrei por ser conhecida por uma mulher de palavra. Apertei a mão do nosso presidente Rodrigo Bacelar e falei que podia confiar. E assim foi recíproco. Então, o meu voto é sim. Deputada Índia Armelau, vota sim. Deputado Jair Bittencourt. Presidente Rodrigo Bacelar está pedindo para eu não mudar meu voto, mas ele sabe e me conhece. Como eu já disse aqui, eu não vou fazer discurso, eu já falei. Deus te abençoe, meu irmão, te proteja, ganhe a Assembleia, ganhe o interior do Estado, como diz o deputado Chico Machado, que você tenha muita tranquilidade para conduzir esse processo na casa, porque capacidade e competência eu sei que você tem. Deus te abençoe, te proteja, conta comigo, que eu falei aqui em cima, não retiro uma palavra. A partir de amanhã, você tem um grande aliado na presidência da Assembleia do Estado do Rio de Janeiro. Deus te abençoe. Deputado Jair Bittencourt, vota sim. Deputado Jair. Boa tarde, senhor presidente, Tia Ju, Marta Rocha, Valdeci da Saúde. Quero dizer que eu retornei à LERJ no fim desse mandato, em conversa com alguns amigos, companheiros deputados do campo progressista, me dizia o seguinte: a única candidatura é a do Bacelar.
não tem outro candidato. Me dirigi ao presidente, ex-presidente André Siciliano, conversei com ele, ele ligou para o Bacelar e, através dessa conversa, marcamos um encontro e fomos conversar. Faltando alguns dias para a eleição de presidente da Alerj, o Jair me ligou e eu disse para ele: Jair, já conversei com o Bacelar e eu sou filho de mineiro. A palavra dada, a gente tem que cumprir. E quero colocar aqui que, em momento nenhum, o campo progressista se reuniu para se discutir um nome de candidato ao presidente. Então, sendo assim, eu, Jari, voto no Bacelar, que eu tive agora o prazer de conhecer. Digo sim, Bacelar. Boa sorte. Deputado Jari, vota sim. Deputado Jorge Felipe Neto. Senhor presidente Carlos Mink, deputada Marta Rocha, deputada Tia Ju, deputado Valdeci, todos os colegas aqui presentes, meu coração se enche de alegria de votar no meu amigo, meu irmão, Rodrigo Bacelar. Eu tenho certeza, Bacelar, que a partir desse momento que você assume a presidência da Assembleia Legislativa, conduzindo com seu caráter, com lealdade, lealdade aos compromissos, com bravura, que são características da tua personalidade, a próxima eleição vai ser por unanimidade, meu irmão. Tamo junto. Deputado Jorge Felipe Neto, vota sim. Júlio Rocha. Deputado Júlio Rocha. Boa tarde, todos e todas. Aqui é o momento de agradecer. Quero olhar nos seus olhos, te agradecer da forma que você me recebeu. Quero agradecer esse grupo, a forma que ele me recebeu, que eles me receberam. Deixar bem claro que nesses 7 dias que passamos juntos, eu aprendi mais do que minha vida toda na política. Muito obrigado pelo ensinamento e muito obrigado por me proporcionar isso. Eu voto sim, Rodrigo Bacelar. Deputado Júlio Rocha vota sim. Deputado Léo Vieira. Senhor presidente Carlos Mink, querida amiga e vascaína Marta Rocha, querido Bacelar, querido Jair, que hoje tomou uma decisão e, logicamente, não foi uma decisão apenas do Jair, e sim de todo um grupo que ali estava compondo a chapa, que entendeu que o parlamento tem que seguir unido, o Estado do Rio de Janeiro tem que seguir desenvolvendo e a sua base forte e sólida para a gente conduzir e ajudar o governador Cláudio Castro a conduzir da melhor forma possível. Eu tenho certeza que Rodrigo Bacelar, tenho conversado muito com ele, será um presidente extremamente democrático, independente das divergências, independente do campo ideológico, sendo de direita, sendo de centro ou de esquerda, respeitando sempre a opinião e a representatividade de cada parlamentar aqui. Meu voto já foi ali, secreto, e agora aqui verbalizando, Rodrigo Bacelar, presidente, é sim, presidente. Léo Vieira vota sim. Lucinha, deputada Lucinha. Deputado Luiz Paulo. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, em exercício, deputado Carlos Mink, eu considero que uma das principais funções do parlamento, consoante a Constituição Federal, é fazer o controle externo da administração pública, sempre com precioso auxílio do Tribunal de Contas da União. Por via de consequência, acho que as disputas eleitorais no parlamento são sempre positivas e ganha sempre a maioria e a minoria faz oposição. Minha trajetória nessa casa durante 20 anos sempre foi pela oposição. Tenho consideração e respeito ao deputado Bacelar, com que tinha conversado antes do lançamento da candidatura do deputado Jair, e por ele fui recebido com cortesia e atenção.
absolutamente nada a reclamar. Acho que esse processo, nos últimos 7 dias, foram muito duros e difíceis. E eu colhi muitas e muitas decepções. E, nesse sentido, o meu voto é pela abstenção. Deputado Luiz Paulo vota abstenção. Deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência poderia explicar a deputada Lucinha, que votou no secreto e não pôde voltar aqui. É do seu partido, sua companheira. Eu não posso votar por aí. Não, eu sei, mas explicar a situação, claro. Não, deputada Lucinha já estava na Avenida Brasil para dar volta, retornar, e ela já saiu daqui sem estar muito bem. Eu fui aí à mesa, lhe comuniquei, e como não há problema para ela, não, nem o voto dela, qualquer que seja, vai decidir absolutamente nada. Tá, não, era só essa explicação, porque foi uma justificativa. Porque ela votou, esteve aqui e votou. Ela votou. Obrigado. Continuando. Deputado Márcio Canella. Voto sim. Bacelar. Deputado Márcio Canella vota sim. Deputado Márcio Gualberto. Senhora Presidente, eu me recordo agora, senhor Presidente Carlos Mink, por ocasião da minha chegada aqui em 2019. E aí o parlamento tem algumas características que são bem interessantes. O parlamento, por exemplo, ele calibra a nossa língua. O parlamento, ele às vezes nos molda sem que com isso percamos as nossas características mais intrínsecas. O parlamento, ele põe freios a nossa impulsividade, e o parlamento também é um momento de exercício das nossas virtudes, das nossas qualidades, porque é isso que o povo espera de nós. Como também o parlamento nos ensina que, mesmo quando divergimos, é possível respeitarmos as opiniões contrárias. O parlamento é um tempo de amadurecimento. É um tempo de deixarmos a meninice de lado. Senhor Presidente Bacelar, o meu voto é em Vossa Excelência. O meu voto é sim, prezando pela transparência sempre, prezando por um compromisso com o Estado, com a população que aqui reside. Então, eu peço que Deus lhe abençoe, abençoe a mesa diretora, abençoe aqueles que estão chegando, aqueles que estão permanecendo, como também aqueles que se foram e que retornarão, se assim for decidido pelo povo. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado Márcio Gualberto vota sim. Deputada Marina, do MST. Boa noite, presidente. Boa noite, companheiras e companheiros, nobres colegas parlamentares. E, em nome da pluralidade desta casa, né, da diversidade da política, em nome de fazer com que o exercício da democracia paire e vingore nesta casa, eu voto pela abstenção, com todo o desejo de que esse mandato da sua presidência, deputado Bacelar, e de toda a casa seja de união, de diversidade, da pluralidade, e que nós possamos, de fato, realizar muitos projetos para resolver os principais problemas que a classe trabalhadora tem do nosso Estado, especialmente no combate à fome. Deputada Marina, do MST, vota pela abstenção. Deputada Marta Rocha. Estou esperando o deputado Rodrigo me olhar. Deputado Rodrigo, ao longo desses 4 anos, eu estive e estarei na oposição. Estarei na defesa da escola pública de qualidade, dos servidores públicos, da saúde,
mas nesse momento, por uma orientação partidária, eu voto sim. Marta Rocha vota sim. Aê! Deputado Munir Neto. Boa noite, presidente. Boa noite a todos e a todas. Só peço a Deus que te dê sabedoria para conduzir essa casa, para a gente trabalhar para toda a população do Estado, principalmente as mais carentes e mais necessitadas. Munir, vota sim ao presidente. Deputado Munir Neto, vota sim. Deputado Otone de Paula. Boa noite a todos e a todas, a esta magna mesa que preside os trabalhos. Quero declarar o meu voto. Antes, porém, Bacelar, deixar para você uma meditação. Eu vou mandar pelo seu WhatsApp. Sim? Na qualidade de pastor evangélico, preste atenção. Eclesiastes capítulo 9, versículo 10. Diz assim: tudo quanto te vier a mão para fazer, faze conforme as tuas forças, porque no além, na sepultura, no cemitério, na eternidade, para onde tu vais, e nós vamos, não há obras, não há projeto, não há indústria, não há ciência, não há sabedoria alguma. Então, o que Bacelar tiver de fazer nesse parlamento, faça conforme as tuas forças. É o que diz a palavra de Deus. Meu voto é sim. Bacelar! Deputado Otone de Paula vota sim. Deputado professor Josemar. Obrigado por essa oportunidade. É uma honra a mim que está nessa sessão, sendo presidido por vossa pessoa. Nós, do Partido Socialismo e Liberdade, o PSOL, enquanto ainda existia duas chapas, nós já havíamos fechado posição de que iríamos construir um voto de abstenção. Um voto de abstenção porque entendíamos que as duas chapas que estavam sendo apresentadas eram duas chapas que não preservavam por um princípio básico do parlamento, que é a independência frente ao executivo. As duas chapas colocavam como se fossem base do governo de Cláudio Castro. Isso é uma questão que para nós não é pequena. Nós prezamos e preservamos a nossa coerência enquanto partido. Preservamos também na nossa opção por votar na abstenção naquele momento, porque tem nas cabeças das duas chapas representantes do partido de Jair Messias Bolsonaro, da qual nós do PSOL fomos historicamente oposição. Temos que ser coerentes com a nossa história. E ser coerente com a nossa história é também dar um voto diferente e mostrar que no parlamento há de se ter a capacidade de dialogar, mas tem que ter também firmeza de palavra e firmeza de propósito. Nesse sentido, o nosso voto, com uma chapa única que se apresenta, é um voto de abstenção. Um voto de abstenção que não é a abstenção de diálogo no parlamento, mas sim uma abstenção para que a gente possa fazer avançar. Avançar em projetos de educação, avançar num projeto de desenvolvimento regional para o nosso Estado, para que a gente tenha um Estado que seja um Rio de Janeiro de todos, de Paraty a Porciúncula, passando por São Gonçalo, por Itaboraí, por Niterói, por todos os espaços. Por isso, o nosso voto é um voto de abstenção na busca para a construção de um diálogo e de uma coerência política com o cenário nacional político do Estado do Rio de Janeiro. Meu voto é abstenção, presidente. Professor Josemar vota pela abstenção. Deputado Rafael Nobre. Boa noite, presidente. Boa noite a todos. Eu voto sim, Rodrigo Bacelar. Deputado Rafael Nobre vota sim. Deputada Renata Souza. Senhora presidenta, senhor presidente, cumprimento essa mesa muito bonita, com muitas mulheres, né? Precisamos que assim seja. Cumprimento também os colegas, deputados e deputadas nessa casa, num dia de hoje, um dia muito importante, em que a gente celebra
deputado Carlos Bink, a democracia dessa casa, na sua pluralidade e também na forma republicana com que tratamos todos os temas aqui costurados a duras penas. Lembrar que ontem, aqui na fala do governador Cláudio Castro, ele falou sobre o Super RJ. Super RJ foi um programa criado por essa casa com muitas mãos de deputados e deputadas da oposição e da situação. Então, aqui, há respeito ao parlamento. Aqui, há respeito para que o parlamento funcione de maneira concreta e disso não abriremos mão, inclusive, em especial, com relação à população mais pobre que vive no estado do Rio de Janeiro. Em especial, é aqui no Rio de Janeiro que 10% da população do Brasil passa fome. Então, eu não tenho dúvida de que o voto em abstenção do pessoal aqui não é só coerente. O voto em abstenção é também olhando para o estado do Rio de Janeiro, para o que a gente precisa avançar e, sem dúvida nenhuma, temos no parlamento uma responsabilidade gigantesca. Então, senhor presidente, o voto era por abstenção, entendendo que o trabalho do pessoal aqui será, sim, uma oposição responsável, que a prioridade é o povo do estado do Rio de Janeiro. Deputada Renata Souza vota pela abstenção. Deputado Renato Machado. Boa tarde. Mantendo a minha convicção em acreditar que é o melhor para a gestão dessa Casa de Leis, eu voto sim, Rodrigo Bacelar. Deputado Renato Machado vota sim. Deputado Renato Miranda. Boa noite a todos e a todas. Meu voto é sim, voto Rodrigo Bacelar. Deputado Renato Miranda vota sim. Deputado Rodrigo Amorim. Senhor presidente, o correr da vida embrulha tudo. A vida é assim. Esquenta, esfria. Aperta, daí afrouxa. Sossega e desinquieta. Mas o que espera da gente é coragem. Coragem para se expor, botando a cara e se apresentando para a missão de presidir o Parlamento Fluminense. A coragem de retroceder. A coragem daqueles que enfrentaram a falácia dos discursos ideológicos, querendo trazer pauta ideológica para a disputa, o que não estava sendo objeto da presente discussão. E aqui eu enalteço a deputada Índia e o deputado Alan, que tiveram a coragem de ter a sua convicção. Enalteço a coragem daqueles da esquerda, como o deputado Renato, a deputada Marta Rocha, declaradamente de oposição, mas deputada Zeidan Jari, que teve a coragem, deputado Vitor Júnior, que tiveram a coragem de deixar a questão ideológica e pensar no Parlamento Fluminense. A coragem de um grupo que se manteve unido, coeso, fiel e absolutamente forte, formando uma base sólida nessa casa. Eu tenho que me estender e refutar o argumento de que a chapa Rodrigo Bacelar, a chapa que pela primeira vez traz o maior número de mulheres para a mesa diretora, a chapa que tem a quantidade mais eclética e mais heterogênea de membros, da esquerda, do centro e da direita. Eu tenho que dizer aqui que essa narrativa, que a chapa de Rodrigo Bacelar é uma chapa governista e que não vai ter a isenção necessária para fiscalizar e exercer o seu papel perante o Poder Executivo, é uma mentira. Porque quem disse isso foram as urnas fazendo Cláudio Castro o governador mais votado da história do Rio de Janeiro e fazendo o Parlamento Fluminense, ser composto por mais de 2/3 de deputados que tiveram juntos com Cláudio Castro na corrida eleitoral que passou. Agora é hora de fortalecer o Parlamento Fluminense, ganhar maturidade, independência e força, mas, sobretudo, parceria,
com o Poder Executivo e com os demais poderes da República para reerguer o Rio de Janeiro. Meu irmão, meu voto é sim na chapa Rodrigo Bacelar, fortalecendo e enaltecendo o interior do nosso Estado, com essa união Jair Bittencourt, Rodrigo Bacelar, dos representantes legítimos do interior, e que Deus te proteja para você seguir o exemplo como presidente de um parlamento do seu pai, Marcos Bacelar, que está aqui conosco. Viva o Rio de Janeiro, viva o Parlamento Fluminense, viva Rodrigo Bacelar, nosso presidente. Rodrigo Amorim vota sim. Deputado Rodrigo Bacelar. Presidente Mink, presidente deputado Tiaju, deputado Marta Rocha, deputado Valdeci, conduzindo os trabalhos da mesa. Como ao final eu vou falar, eu vou só declarar o voto, meu voto é sim. Deputado Rodrigo Bacelar vota sim. Deputado Rosenberg Reis. Tá gravando aí? Primeiramente, eu quero agradecer ao nosso Deus essa oportunidade ímpar, dizer que quando os políticos se entendem, quem ganha a população, quem ganha o parlamento. Eu quero dizer, Bacelar, Bruno Dauari, você não vai atrapalhar meu voto, não. Eu quero dizer que a moeda corrente da política é a palavra, e você é um homem de palavra. Isso é bom falar em público, aqui no microfone dessa casa. Abaixa meu retorno, por favor, aqui. Está na microfonia. E dizer que o senhor foi muito leal à gestão passada desta casa, da presidência passada desta casa, que encerrou no dia 31 de janeiro. E colocando muitas das vezes a sua vida em risco, o seu nome. Porque você tem nome, porque o homem tem que ter palavra. E na Baixada Fluminense, a moeda corrente do político é a palavra. Eu venho muito tranquilo e quero dizer, nós parlamentares vamos ficar tranquilos também, porque eu conheço o Bacelar e o governador Cláudio Castro vai poder voltar a dormir, gente, vai ter tranquilidade. Por isso, Bacelar, sim. Deputado Rosenberg Reis vota sim. Deputado Samuel Malafaia. Senhor presidente ecológico, Mink, nossos assessores desta sessão e senhor Bacelar. Nós tivemos discussões e chegamos à conclusão de uma chapa única, democraticamente, porque nós estamos acostumados com a liberdade, com o Estado de Direito, com a democracia. Não fomos, de forma nenhuma, maltratados por discutirmos no nosso partido e alguns outros partidos a alternância de poder. Não tem poder que se perpetue para sempre. O único poder que se perpetua para sempre é o de Deus. E eu quero dizer que, seguindo a orientação do meu partido, que finalizou esse processo apoiando o nobre deputado Bacelar, que eu também estou aqui apoiando essa chapa que tem como Bacelar o presidente e também apoiando a todos os demais componentes, sabendo que vocês têm capacidade para nos liderar e fazer um bom trabalho à frente do parlamento. Parabéns e conta com o meu apoio, meu voto é sim. Deputado Samuel Malafaia vota sim. Deputado Tandy Vieira. Boa noite a todos. Queria declarar minha satisfação de estar participando da minha primeira sessão de votação sobre a presidência do deputado Carlos Mink, o deputado a quem eu confiei meu primeiro voto para deputado estadual há 32 anos atrás, e desejar ao presidente Bacelar e aos novos membros da mesa diretora toda a sorte do mundo. Voto sim.
Deputado Tandy Vieira vota sim. Deputado Tiago Gagliasso. Opa, e aí, presida? Queria saudar todos os deputados, falar que eu estou muito feliz de estar aqui com vocês, a recepção não só do partido, mas como de todos os deputados. Espero aprender com todos vocês, estou aqui para somar. E presida, meu voto é sim, presida. Meu voto é sim. Deputado. Desejo tudo de melhor para você, que você faça o melhor trabalho possível pelo Estado, que eu estou aqui para trabalhar, para o que você precisar, você pode contar comigo. Meu voto é sim, tamo junto. Deputado Tiago Gagliasso vota sim. Deputado Tiago Rangel. Representando o campo. Bora. Boa noite. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas deputados. Deputado Rodrigo Bacelar, enquanto criança, eu cresci assistindo seu pai, Marcos Bacelar, travando, que se encontra aqui na casa, travando várias lutas e pautas importantes para o nosso município de Campos Goytacazes. E eu me inspirei muito no seu pai no passado, talvez ele nem saiba, mas ele já ajudou meu pai por diversas vezes. E pela ironia do destino, eu fui vereador com seu irmão, Marquinhos Bacelar, e hoje eu tenho a honra de estar nesse parlamento junto com Vossa Excelência e votando em Vossa Excelência para ser o presidente dessa casa. Você não tem noção a emoção e a felicidade que eu tenho de ter um campista presidenciando essa casa, e eu tenho certeza que Vossa Excelência vai nos representar muito bem. Obrigado, senhor presidente. Voto deputado sim, Rodrigo Bacelar. Tiago Rangel vota sim. Deputada Tia Ju. Presidente, já posso dizer, porque eu estou contabilizando os votos aqui, pelos votos, Vossa Excelência, eu não vou dizer o quantitativo, porque quem vai cantar é o presidente. Então, posso dizer o presidente Bacelar. Mas eu queria muito a sua atenção. Primeiro, eu peço a Deus que te abençoe muito, te dirija, te guie e terá sempre as minhas orações e os meus conselhos. Mas eu não posso deixar de registrar o nome da nossa chapa: Unidos pelo Rio. E unidos mesmo, de verdade. Foram dias duros, difíceis, não vou aqui citar todos os nomes, que comemos pão com mortadela junto, fizeram sair da minha dieta, que ficamos ali de manhã, de tarde, à noite, conversando, dialogando, falando e citando o nome de todos os colegas, sem crítica e sem fazer descaso da posição de nenhum deles. E eu não posso deixar de dizer e agradecer a Vossa Excelência o convite para que eu fizesse parte da mesa diretora representando as mulheres. Isso muito me alegra, não só de Vossa Excelência, como de todos que ali estavam juntos, pediram o meu nome. Eu tenho que fazer esse registro aqui, não pensando na deputada Tia Ju, mas pensando na composição feminina da mesa. Isso mostra um avanço desse parlamento sem precedentes. Quando nós chegamos aqui em 2015, Rodrigo Amorim, eu, Marta Rocha, Zeidan e outras deputadas, nós éramos apenas sete mulheres no meio de um universo de homens, Jair Bittencourt, meu honrado e querido amigo. Hoje nós somos o dobro e mais um pouquinho. E a mesa diretora, ali naquele momento, 2015, deputada Zeidan, eu e a deputada Zeidan, nesse microfone aqui, demos o nosso voto na chapa, mas fizemos um clamor público, pedindo que as próximas mesas não tivessem ausência de mulheres, porque nós não nos víamos sentadas na diretoria desta casa. E essa casa vem avançando com isso. Deputada André Ciliano tem o seu valor, porque nos trouxe para a mesa diretora, trouxe a figura das mulheres para a mesa diretora,
e Vossa Excelência vem fazendo mais ainda, trazendo mais mulheres para a mesa diretora. Não sou eu, a deputada Índia, que foi minha guerreira ombro a ombro, a deputada, cadê ela? Zeidan, estou vendo aqui que eu não enxergo muito de longe, Franciane Mota, a deputada Célia Jordão, a deputada Zeidan nessa mesa mostra que Vossa Excelência não merece o título de não plural. E Vossa Excelência me conhece, todos que estão aqui reeleito na composição do Cláudio Castro, que o meu partido fez composição com o nosso governador Cláudio Castro, sabe do meu posicionamento. Eu não admito desrespeito a qualquer um que está aqui, porque cada um chega com o voto de uma parcela da população. Divergência, debate sempre haverá. Respeito sempre tem que ter, porque o respeito tem a ver com a democracia. E nós sabemos que os debates vão se acirrar a certo momento. Mas eu não quero aqui prolongar mais esse discurso, mas eu preciso falar para Vossa Excelência. Terá nós, mulheres, na mesa diretora, eu, a Célia, a Zeidan, a Índia, que eu tive o prazer de conviver esses dias. E, Índia, você me cativou. Você me cativou com a sua posição, com a sua postura. Não é só ser mulher, é ser mulher de posição. Zeidan, de você eu não posso nem dizer. A decisão, quando nós ligamos, e você disse, e o mandato, meu mandato é meu mandato, a minha posição é essa, e ficou firme do início ao fim, Zeidan. É mulher e mulher de postura e posição, como as nossas demais colegas que estão chegando. Renata, que já estava aqui, Dani também, a nossa Marina do MST, a Érica Takimoto, a Dani Balbi, todas vocês, mulheres, que estão chegando para, junto com a gente, construir, junto comigo, com a Célia Jordão, com a Zeidan, que está na mesa, com a Índia, nós vamos construir juntas. E temos que agradecer ao presidente, o cabeça dessa chapa, que fez questão de dizer, sem as mulheres, eu não fecho essa chapa. Muito obrigado pela sua sensibilidade e reconhecimento, porque o parlamento hoje tem mulher, precisa de mulher e vai continuar tendo. O voto da tia Ju é sim no Bacelar e sim na chapa toda, unidos pelo Rio. Deputada tia Ju vota sim. Deputado Valdo Ceasa. Senhora Presidenta, Rodrigo Bacelar, voto sim. Deputado Valdo Ceasa, vota sim. Deputado Valdeci da Saúde. Muito boa tarde a todos e a todas. Primeiramente, agradecer ao nosso Senhor Jesus por estarmos aqui nesse momento. Dizer que o meu voto, ele retrata exatamente o meu caráter e a minha personalidade. O meu voto é o voto da lealdade, do posicionamento, da postura e da gratidão. E te dizer uma coisa, Bacelar, diante de todos esses ataques que você tem sofrido, Deus é contigo e ninguém joga pedra em árvore que não dá fruto. O meu voto com louvor e com orgulho é Rodrigo Bacelar. Deputado Valdeci da Saúde, vota sim. Deputada Verônica Lima. Baixar um pouquinho aqui, porque eu sou estatura mediana. Primeiramente, eu quero saudar o presidente dos trabalhos, meu ex-colega de partido, vereador Carlos Mink, dizer que um momento de emoção para mim, de felicidade, de alegria política, e ter Vossa Excelência presidindo. Queria dizer duas ou três questões que eu penso que são importantes. A primeira, ainda bem que essa votação se desdobrou de maneira aberta e transparente.
da maneira como deve ser o parlamento. Aqueles e aquelas que nos conduziram até aqui espera de nós coerência, porque votou em nós com algum tipo de expectativa e quer saber do nosso posicionamento. Então, ainda bem que há tempo chegou uma decisão sóbria que permitiu aos 70 deputados e deputadas que pudessem se manifestar de maneira livre, democrática e transparente. Eu, evidentemente, vou seguir aquele que foi o entendimento da maioria do meu partido. Eu vou votar pela abstenção e tenho a convicção política que o já eleito presidente Rodrigo Barcelar terá, porque teve até aqui a maioria dos votos e certamente se sagrará presidente da Assembleia Legislativa, terá capacidade de agregação, terá humildade e tranquilidade para conduzir a todos os 70 deputados e deputadas, porque só se é candidato até o momento da votação e da eleição. Depois de apurados os votos e obtido o resultado, será presidente de todos e todas do Parlamento da Assembleia Legislativa. Então, eu quero desejar aqui boa sorte. Pode contar comigo na boa luta e na boa batalha para que a gente defenda o povo do Estado do Rio de Janeiro. Tenho certeza que Vossa Excelência saberá se conduzir de maneira respeitosa a todos e a todas que, assim como Vossa Excelência, foram eleitos pela população do Estado do Rio de Janeiro. Abstenção. Deputada Verônica Lima vota pela abstenção. Deputado Vinícius Cozzolino. Boa noite, senhor presidente, senhores e senhoras deputadas e aos demais presentes. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer a Deus e à população fluminense pela honra e oportunidade de hoje exercer esse mandato na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, com mais de 70 mil votos dados pelo povo do Rio de Janeiro. E, em relação à eleição da mesa diretora, eu voto sim à chapa presidida pelo deputado Rodrigo Barcelar e já desejo muita boa sorte e muito bom trabalho. Estaremos aqui juntos, caminhando pelo bem da Assembleia Legislativa. Muito obrigado a todos. Deputado Vinícius Cozzolino vota sim. Deputado Vitor Júnior. Boa tarde a todos e todas. Uma saudação especial à mesa, à figura do presidente Carlos Mink, da minha colega mulher, delegada e deputada Marta Rocha, ao qual eu tenho muito orgulho de compartilhar toda a condução do PDT nessa Casa Legislativa, orgulho de tê-la como minha líder de bancada. Uma saudação especial a todos os parlamentares dessa 13ª legislatura. E ontem, presidente, foi um momento de muita felicidade para mim, porque a gente passa um filme na nossa cabeça de tudo que a gente precisou enfrentar para poder chegar ao mandato de deputado estadual. E ontem, quando eu entrei nessa casa acompanhado do meu pai e do meu filho, a gente, Rodrigo, começa a enxergar todos os obstáculos superados. E quando eu coloquei meu pai sentado no plenário, eu coloquei ele sentado ao lado do pai do deputado Marcos Barcelar, do pai do deputado Rodrigo Barcelar. E aí, para minha surpresa, o meu pai era colega de infância do pai do deputado, e ali começaram a contar histórias um para o outro, de tudo que viveram na infância. E eu observei ali, presidente, uma cumplicidade clara entre os dois numa história de vida construída. E hoje, ao chegar nessa casa, me doeu muito perceber que o momento que a gente tinha de prestar contas para aqueles que votaram em nós, para aqueles que acreditaram em nosso mandato, de não entender de fato o nosso desejo, a nossa posição, em ter de forma clara a posição do voto. Porque quando você entra dentro daquela cabine e sai dali em direção para aquela caixa, você concentra ali a sua opinião, o seu voto dentro de um envelope, sem que a maioria da população consiga enxergar de fato
aquilo que você definiu, aquilo que você escolheu. E graças a Deus a gente teve a oportunidade de uma decisão judicial mais coerente, que a gente pudesse aqui expressar de fato aquilo que a população tem oportunidade de julgar como certo e como errado. E de forma coerente, mesmo tendo nascido na cidade de Campos de Goytacazes, vindo para Niterói muito jovem, estudado naquele município e eleito vereador ali a primeira vez com 23 anos de idade, eu construí a minha história de vida política em Niterói. Uma coisa eu aprendi naquela cidade, que para a gente conseguir de fato atingir aquilo que a população tanto espera, nós precisamos construir unidade. E quando construímos a unidade, através da minha liderança, do meu amigo e companheiro Rodrigo Neves, unificando o PT, o PCdoB, os partidos progressistas todos, o PP, o Solidariedade e até o PL, nessa unidade de Niterói, nós conseguimos atingir os maiores índices de desenvolvimento humano naquela cidade. E a partir dessa unidade, nesse último processo eleitoral, quando lançamos o candidato Axel Grael, a população teve a oportunidade de reconhecer se a nossa posição foi correta ou foi errada. E na hora do voto, elegeu o prefeito Axel Grael do primeiro turno por tudo aquilo que nós fizemos em Niterói com unidade. Então nós temos a oportunidade hoje, nessa Casa Legislativa, de construir unidade e de fazer o que é de melhor para a população do Estado do Rio de Janeiro. E por isso, deputado Rodrigo Bacelar, eu não quero construir a unidade que meu pai construiu com o seu. Eu quero construir uma unidade de defesa em população do Estado do Rio de Janeiro. Por isso, meu voto é sim, Rodrigo Bacelar, presidente. Deputado Vitor Júnior, vota sim. Deputado Yugi. Senhor presidente em exercício, deputado Carlos Mink, futuro presidente dessa casa, deputado Rodrigo Bacelar, assim como encaminhado pelo meu partido, em consenso, inclusive com tantos outros partidos de esquerda, me abstenho dessa votação, mas queria fazer uma consideração importante. Eu percebo que o parlamento é sim o lugar da pluralidade, é sim o lugar do enfrentamento, é sim o lugar ao qual a gente traz as nossas ideias e consolida num trabalho legislativo. Mas é muito importante entender que, em determinado momento, esse diálogo precisa ser mais trabalhado, mais ampliado, para que a gente possa avançar nas nossas pautas. E assim como para o meu partido e toda a esquerda, nós temos um compromisso inegociável com o combate às desigualdades sociais, com o combate às opressões. Em minha trajetória enquanto parlamentar, antes de estar aqui na Assembleia Legislativa, eu sempre defendi que a gente precisa de uma aproximação maior das estruturas do Estado com os nossos municípios. Então, fico muito confortável de saber que a gente vai ter um deputado do interior à frente dessa Assembleia. E vejo nessa oportunidade uma chance também da gente fazer um debate real sobre a causa municipalista, fazendo com que os problemas e as demandas do interior, e aí falando em especial da minha querida região serrana, possam ecoar cada vez mais nessa casa, para que a gente construa políticas públicas, mesmo que na divergência, para mudar a história do povo fluminense, tão sofrido com a falta de moradia, tão sofrido com o sucateamento da educação e da saúde, e tão dependente da urgência de um desenvolvimento real que ultrapasse a capital. Então, voto pela abstenção, mas me coloco aqui como deputado de esquerda, um deputado do PSOL, que quer ajudar a construir um parlamento muito atuante e muito plural. Muito obrigado. Deputado Yuri, vota pela abstenção. Deputada Zeidan. Muito obrigada. Quero saudar aqui o meu deputado, companheiro aqui dessa LERJ, presidente dessa sessão, deputado Carlos Mink, que tem tanta experiência a nos passar, ao lado do meu querido deputado Luiz Paulo, com quem eu tanto aprendo. Quero dizer e agradecer muito ao presidente, Vossa Excelência, presidente Bacelar, já eleito aqui nessa sessão, dizer que a presença de mulheres foi fundamental nessa mesa. Eu me lembro bem, recuperando a história da fala da deputada Tia Ju, em que, quando eu assumi meu primeiro mandato, essa mesa era só composta de homens, e homens brancos na época.
Hoje, nós conseguimos aprovar uma lei de autoria minha, da deputada Tia Ju, onde a gente tem, né, 20% de mulheres na mesa, mas nós ultrapassamos esse número, dobramos a participação, o número de mulheres nessa casa. A deputada Marta Rocha fez 2 CPIs fundamentais nessa pauta e nós daremos e teremos o compromisso de dar um olhar diferenciado a todas as políticas e a todas as decisões tomadas aqui. Quero dizer que, nesse momento dessa conjuntura, essa mesa tem uma responsabilidade muito grande, né, conduzida por Vossa Excelência, que será o presidente de todos nós e todas nós. É uma conjuntura em que a gente precisa recuperar a economia do Estado do Rio de Janeiro, onde a gente assiste já, né, na grande imprensa, a proximidade do governo estadual, né, num diálogo sendo construído com o governo federal. E nós temos uma certeza, né, a minha bancada, a bancada do PT, que o presidente Lula irá repetir o que fez aqui no Estado do Rio de Janeiro, que foi ajudar a recuperar não só a economia do Comperj, os estaleiros, mas a qualificar a vida da classe trabalhadora e do povo no Estado do Rio de Janeiro. E por essa parceria, por essa união e pela convicção da unidade, e aí eu quero também saudar aqui nosso companheiro de Alerj, deputado Jair Bittencourt, dizer que em nome dessa unidade meu voto é sim, né, e lhe desejo boa sorte com nosso apoio aqui. Deputada Zeidan, vota sim, votaram 69 deputados. Deputada Marta Rocha, eu vou solicitar a segunda chamada. Tem que chamar outra vez. Eu ia fazer, acho que são 5. Isso. Não, só não votou a deputada Lucinha. Só uma? Deputada Lucinha. Deputada Lucinha. Votaram 69 deputados, apenas uma falta, deputada Lucinha. Bem, então, na sequência, eu vou proclamar apenas o voto para presidente. Em seguida, o deputado Bacelar ocupa aqui e proclama a chapa toda e dá posse à chapa completa. Então, eu peço que me passem aqui o resultado para proclamar os votos sim, não e abstenção para a presidência. Isso. Então, proclamamos o resultado. Para a presidência, votaram sim 56 deputadas e deputados. Votaram não 0 deputados. E se abstiveram 13 deputados. Está eleito o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Rodrigo Bacelar. Parabenizo o deputado Bacelar pela expressiva vitória e chamo aqui para assumir a presidência e empossar os demais membros, deputadas e deputados que compõem a chapa vitoriosa da mesa diretora. Vitória retumbante.
o deputado Rodrigo Bacelar, agora empossado presidente, eu queria apenas falar aqui da minha satisfação, dizer para todos, olha, nós tivemos um dia movimentado. Havia duas chapas, depois uma, havia uma ordem judicial para fazer de um jeito, depois uma ordem para fazer de outro jeito, mas felizmente tudo correu bem. Eu tenho certeza, Rodrigo Bacelar, que você vai ser um ótimo presidente. Eu já convivi com você na CCJ, você como líder do governo, você mostrou a tua capacidade. Eu quero dizer que da nossa parte, inclusive na área ambiental e em outras, a gente vai trabalhar para trazer recursos aqui para o Rio de Janeiro. Não é só a questão da Amazônia, temos a Mata Atlântica, temos tantas outras coisas e, como sempre, nós vamos fazer uma posição responsável e propositiva. Parabéns, Rodrigo Bacelar, e agora, empossando todos os demais. Boa tarde, boa noite já quase a todos. Vamos proclamar o resultado da eleição. Proclamo eleito o primeiro vice-presidente com 56 votos a favor, 0 não, 13 abstenções, deputado Brazão. Declaro eleito segundo vice-presidente com 56 votos sim, 0 não e 13 abstenções, minha grande querida e amiga Tia Ju. Declaro eleito terceiro vice-presidente com 56 votos favoráveis, 0 não e 13 abstenções, minha querida amiga deputada Zeidan. Declaro eleito quarto vice-presidente desta casa com 56 votos favoráveis, 0 não e 13 abstenções, deputada Célia Jordão. Declaro eleito primeiro secretário desta casa com 56 votos a favor, 0 não e 13 abstenções, meu querido amigo deputado Rosenberg Reis. Declaro eleito segundo secretário. É isso, não, mano? Segundo secretário, com 56 votos favoráveis, 0 votos negativos e 13 abstenções, meu querido amigo, doutor Pedro Ricardo. Declaro eleito terceiro secretário. Com 56 votos sim, 0 não e 13 abstenções, querida amiga deputada Franciane Mota. Declaro eleito quarto secretário, com 56 votos favoráveis, 0 não e 13 abstenções, meu querido amigo de primeira hora e apoiador, deputado Giovanni Ratinho. Declaro eleito primeiro vogal desta casa, principiante aqui no parlamento, mas dona de uma firmeza fora da curva, com 56 votos favoráveis, 0 negativo e 13 abstenções, querida amiga deputada Índia Amelau. Declaro eleito segundo vogal, com 56 votos favoráveis, 0 negativo e 13 abstenções, meu querido amigo, doutor Deodalto. Declaro eleito também terceiro vogal
deste parlamento, com 56 votos favoráveis, 0 negativo e 13 abstenções. Meu irmão, meu camarada das horas ruins, grande Valdeci da Saúde. E declaro eleito também quarto vogal dessa mesa diretora, com 56 votos favoráveis, 0 votos negativos e 13 abstenções. Meu querido amigo, também marinheiro de primeira viagem aqui na casa, mas muito firme, muito educado, querido amigo deputado Renato Miranda. Declaro empossado os demais membros da mesa diretora. Mais uma vez, boa noite a todos. Eu fiz um pequeno discurso, doutor Serginho, de 72 folhas. É bem rápido, brincadeira. Eu quero inicialmente, gente, começar pedindo a cada um presente aqui, senhores deputados, deputadas, servidores dessa casa, queridos amigos, né, queridos amigos da minha cidade, que estou vendo vários aí, né, e todos os familiares participantes, para que possamos fazer um minuto de silêncio em homenagem ao falecimento da querida jornalista, grande apresentadora negra da Globo, nossa grande Glória Maria, por favor. Senhoras e senhores, queridos amigos, deputados e deputadas desta casa, antes de dar início à minha fala, peço licença para fazer um registro pessoal de agradecimento. Quem me conhece profundamente sabe que uma das minhas grandes marcas é lealdade e gratidão, e eu uso sempre essa frase que gratidão não prescreve. Então, não poderia começar de deixar todo o meu carinho ao meu pai, que está sentado ali olhando para mim, meu grande mestre, meu grande educador, um matemático, um sindicalista nato, um homem de uma educação muito dura e que acabou fazendo um garoto assim com casco duro, que suporta muita pancada, que às vezes extrapola até na firmeza, mas nunca perde um coração brilhante que tem. Esse é o meu pai, que eu não poderia começar de deixar fazendo essa homenagem a ele, porque eu sei, pai, o quanto o senhor, num tratamento de saúde severo, e eu lhe pedindo para ficar em casa, ficou na rua buscando voto para Cláudio, para mim, para André Siciliano, dentre outras coisas. Então, assim, eu acho que a gratidão revela caráter e a gente não pode passar sem mencionar isso. Agradecer às minhas duas mães, minha mãe Regina, minha mãe Risa, aos meus irmãos que estão aqui, outros estão em Campos, ao meu querido filho Bernardo, que também está em Campos, à minha esposa Manuela, que está sentada ali, minha grande companheira de todas as horas,
e de tantas pessoas, amigos que eu carrego de infância, do meu tempo de liceu, amigos da minha cidade de Campos, tantos vereadores, né, e amigos que eu estou vendo aqui presente, e não tem como nominar todo mundo, porque faz parte dessa grande família que a gente traz de Campos, que é a família Sinônimo de Luta. Gratidão por tudo. Invertendo a pauta, sendo puxado pela orelha, o meu querido amigo Rodrigo Abel, que está me olhando aqui, Douglas, e eu falei para ele, você pode me ajudar a escrever o que for, mas ninguém controla aquilo que eu quero falar. E eu não posso deixar, Abel, de falar aqui de tanta gente importante, como, por exemplo, meu grande conselheiro do Tribunal de Contas, meu amigo de tantos anos, Domingos Brazão, sentadinho ali atrás. Porque, meu irmão, eu sei todas as pedras que o senhor passou, eu estava ali do teu lado, do lado do Graciosa, vocês me ensinaram muito, e o nosso trato aqui não é trato político, não é trato de uma eleição, não é trato porque o seu irmão é deputado, é trato de vida, trato de amizade, porque da vida a gente só leva isso. Eu costumo sempre falar que o poder ele passa muito rápido, e o que fica da vida é o respeito e a amizade que a gente vai desfrutando e criando um com o outro diariamente. Queria agradecer ao meu amigo André Siciliano, que eu não poderia deixar de passar aqui, e apesar de qualquer divergência e posicionamento, eu não poderia ser ingrato de dizer que não fui honrado quando eu cheguei nessa casa aqui ainda novato, e ele me permitiu grandes posições nessa casa, de modo que eu pudesse mostrar que eu tinha algum tipo de valor, Mink, e algum tipo de talento, de capacidade técnica. Passando por André, eu teria por falar de tantas outras pessoas que se fazem presente aqui e que estão devidamente olhando para mim, né? Como o Robson, que está aqui atrás, como Aslan, como o Diogo, do tempo do sofrimento, do tempo que a gente trabalhava no tribunal, que a gente andava nessas ruas do Rio, e cheio de dificuldade, muitas das vezes economizando no almoço, e não tem vergonha de falar isso, mas para sobreviver, porque a gente sabe como é difícil sair do interior e tentar conseguir um lugarzinho ao sol na capital. Mas quando se tem disposição, meu pai já me ensinava muito isso, quando se estuda, quando se é destemido para enfrentar a vida respeitando as pessoas, a gente chega lá. Então, por fim, eu não poderia deixar de fazer um agradecimento ao governador desse estado, Cláudio Castro. Eu não tenho medo de colocar minha posição, de falar o quanto é grande o meu carinho e lealdade a esse cara. O quanto a gente ali, naquele núcleo do palácio, que eu tive o privilégio de passar aqui e ser tão bem tratado e recebido por Mink, por Luiz Paulo Correia da Rocha, por Marta Rocha, pessoas que já eram de referências, pelo Dionísio, e aprender muito, tomar muitos conselhos, desacelerar um pouco o ímpeto, porque a gente chega e mais jovem quer avançar muito às vezes, e foi muito bacana aquela experiência aqui, até que Deus me permitiu, com a vontade de grande parte de alguns deputados aqui, que eu fosse alçado a secretário de Estado de Governo ainda no meu primeiro mandato, e ali tivesse ao lado de Cláudio, ao lado do Rodrigo Abel e ao lado do Nicola, formado um quarteto, que na verdade eram quatro desconhecidos completamente, um gaúcho, erradicado no PT, eu, um campista, também totalmente da esquerda da vida sindical com meu pai, Nicola, lá do Amapá, do Banco do Nordeste, e Cláudio, um missionário aí da Igreja Católica, mas com muito carinho, com muita humildade de se cercar de pessoas de bem, a gente tentou, ao longo desses dois anos e pouco pós-impeachment, tentar reconstruir esse Estado com respeito à população, com respeito à diversidade, e entendendo cada movimento aqui desse Parlamento, e acredito muito humildemente que muito se avançou. O Estado se encontra com caixa no azul, com as contas equilibradas, a gente sabe que ainda falta muito, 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 mas a gente vai avançar. E não existe a possibilidade de um Estado conseguir o seu avanço sem o apoio do Parlamento.
Qualquer coisa no sentido contrário é mera falácia. Um governador, num sistema como funciona um Estado Democrático de Direito, só consegue andar com o apoio maciço do Parlamento. Claro, sem abrir mão de suas prerrogativas de independência, né, sendo harmônico entre si, mas produzindo resultados para a população. Então, digo isso para finalizar os meus agradecimentos, porque agradeço muito a Deus pela amizade desse grupo, em especial pela amizade do Cláudio, que me respeita muito e sabe que a minha lealdade e gratidão a ele jamais será subserviência. E é por isso que talvez eu tenha sido escalado, pela vontade dele, não é escondido de ninguém, de ter a honra de presidir este parlamento. Então, fica aqui para encerrar o meu grande carinho a esse cara que me abraçou e que a gente conseguiu montar uma história muito bacana e que ele sabe que é até o fim, desde poder vai passar, vai se concretizar, mas a gente vai estar ali amigo, assim como eu sou de tantos outros aqui, e graças a Deus vocês podem perceber que a gente já tem aqui diversos ex-deputados, que a gente se gosta, e não é à toa que vocês estão aqui prestigiando, almoçaram comigo, torceram por mim, pediram o voto a mim, aos colegas, para mim, porque esses 4 anos que a gente passou aqui, né, Evandro, só quem de verdade pôde viver um pouquinho perto do Rodrigo, sabe que muitas das vezes eu sou pintado de monstro, mas com todo o respeito e humildade, eu sou dono de um coração, de uma posição que amigo não se abandona e não se vende em lugar nenhum. Tenho em meu coração a convicção de que, por mais longe que a gente possa chegar, o mais importante é saber de onde viemos e para onde vamos voltar. Orgulho imenso das minhas raízes, do meu interior, da minha cidade de Campos, e de saber, entre aspas, que um lamparão chegou ao poder. O dia de hoje marca a conclusão de um longo e difícil processo eleitoral, que resulta na posse dos representantes escolhidos pelo povo popular, para defender nesta casa os legítimos interesses de seus eleitores. Hoje é um ponto de chegada, mas também um ponto de partida. É a partir de hoje que todos nós aqui reunidos nesta casa teremos de trabalhar juntos para dar voz a quem não tem, para cobrar políticas públicas eficientes e para defender o melhor para o nosso Estado e para a nossa população. É uma tarefa árdua que só será possível realizar se trabalharmos coletivamente em benefício do nosso Rio de Janeiro. A ampla cooperação que precisamos construir reflete o verdadeiro sentido de existir desta casa, que sempre se pautou pela liberdade, liberdade de divergir. Não há evolução quando só existe consenso. A discordância é o primeiro passo para o desenvolvimento de uma ideia. Discordar com diálogo e respeito, é o estímulo constante, mas essencial, que nos lembra que sempre é possível fazer melhor. O novo momento de estabilidade, previsibilidade e prosperidade que o Rio de Janeiro vive, só se tornou realidade porque o diálogo foi um ativo fundamental na pacificação das relações políticas. Esta é uma das principais lições que o governador Cláudio Castro nos ensinou com a condução do seu mandato nos últimos anos. Para realizar, é preciso saber ouvir. Quando a democracia, a liberdade para discordar, para sugerir, para cobrar, há liberdade para construir. A partir deste momento, não há mais aqueles que me apoiaram, aqueles que criticaram ou aqueles que se abstiveram. O Brasil de hoje precisa de paz. O Rio do amanhã precisa de união. Por isso, meu compromisso com esta Assembleia Legislativa é e sempre será permanente. A democracia não é prioridade de uma pessoa. Não se valoriza com um pensamento único ou com o monopólio da fala. A democracia é plural. A democracia se fortalece com
e na diversidade de opiniões. A democracia se ergue da interação, da colaboração coletiva. A democracia mora nesta casa, porque esta casa só existe em razão da democracia. E a riqueza desta Assembleia Legislativa, assim como a da democracia, se expressa pela diferença entre todos nós. Para mim, no Parlamento, a diferença não é um elemento que nos aparta, mas sim uma potência que nos une e nos impulsiona a realizações. Vamos juntos usar essa potência para transformar o Rio de Janeiro e concretizar o sonho de 17 milhões de fluminenses. Saio deste embate, em especial, querido amigo Jair, mais maduro, mais sereno e com os ombros pesados pela responsabilidade em conduzir os anseios de todos nós, 70 parlamentares dessa casa, que representam tantos sonhos e tantas expectativas. Aproveito o momento para firmar um compromisso com cada deputado e deputada desta casa. Os senhores e as senhoras terão em mim o maior defensor da pluralidade democrática que essa casa já teve. Democracia não é expressão vazia de sentido. É uma prática que precisa ser irrigada diligentemente todo santo dia. Democracia também requer isonomia. Assim, o que um deputado tiver, o outro também terá. O princípio da igualdade é fator determinante na minha condução. A democracia dos amigos ou dos grupos será uma página virada nessa casa, tenham certeza disso. O passado está posto. É momento de olhar para o futuro e com serenidade encarar os desafios que o Legislativo e o Estado têm pela frente. Vamos aprofundar nossa conexão com o povo fluminense. É preciso estar mais próximo da população, principalmente no interior. Um Rio de Janeiro forte só se existe com um interior forte. A capital exerce naturalmente o peso de sua representatividade com maior vigor, e justamente por isso, precisamos estar mais próximos e atentos às demandas de quem também constrói o Rio de Janeiro. Nós, parlamentares, temos ainda outro compromisso inadiável nesta legislatura: fazer uma verdadeira reforma tributária. Devemos aproveitar o cenário positivo para rever e aperfeiçoar os diversos regimes com foco na promoção do desenvolvimento, geração de emprego e renda. Com diálogo, vamos buscar reestruturar as lideranças, fortalecendo os partidos e o processo de democracia interna. Quero ainda ampliar os canais de comunicação desta casa para que, de forma democrática e inclusiva, a nossa contribuição para os mais diversos temas seja de conhecimento de todo eleitor, a quem devemos prestar contas de nossas realizações. Por fim, é fundamental melhorar os canais de transparência para ampliar o controle social sobre nossas ações e propostas. Afinal, quem tem o dever de fiscalizar também precisa ser fiscalizado. Recebo com alegria e humildade a responsabilidade de conduzir os trabalhos desta casa pelos próximos anos e conto com todos vocês para fazer o Rio de Janeiro melhor e o nosso povo cada vez mais feliz. Que fique claro aqui neste momento, a eleição de chapas que nem aconteceu acabou nesta data. Daqui para frente, todo mundo vamos baixar as guardas, abraçar um ao outro e fazer desse parlamento uníssono e cada vez mais forte. Meu muito obrigado aos deputados e deputadas desta casa. Viva a democracia, viva a Assembleia Legislativa do Rio, vive o nosso povo do Estado do Rio de Janeiro. Alguém deseja fazer o uso da palavra? Não, todo mundo quer beber e comer, né? Então está encerrada a sessão, meu muito obrigado mais uma vez. Deus abençoe.